Olá, boa tarde, bem-vindo ao 14º webinário da Academia Brasileira de Ciências sobre o tema O Mundo a partir do Coronavírus. Hoje nós teremos um debate sobre os impactos da pandemia na pesquisa científica. Eu vou pedir a Helena Nader, vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências, para apresentar. Obrigada, Luiz. Boa tarde a todas e todos. Nós teremos o Marcelo Mori. Ele é formado em Ciências Biológicas, modalidade médica, pela Escola Paulista de Medicina, doutorado em Biologia Molecular por lá também, pela Unifesp, pós-doc no Centro de Diabetes da Harvard Medical School. Ele é da Unicamp, hoje ele é chefe do departamento. É membro afiliado da academia, mas eu quero ressaltar o que o Marcelo tem feito nessa pandemia do Covid dentro da Unicamp. Como ele reuniu pessoas para começar a fazer os testes diagnósticos mais rápido, para dar maior fluxo à região de Campinas, ao hospital universitário. A doutora, professora Jaqueline Mesquita, que é doutora em matemática pela USP, com período sanduíche na República Tcheca, pós-doutorado na Universidade de Santiago, no Chile, bem como na Universidade de São Paulo. Ela é hoje professora do Departamento de Matemática da Universidade de Brasília. Ela trabalha com escalas temporais, análise funcional, também membro afiliado da Academia Brasileira de Ciências e da Academia Mundial de Ciências. E, finalmente, o nosso querido professor Ildeu Moreira de Castro, que tem um currículo ímpar, vários prêmios nacionais e internacionais. O Ildeu é físico, trabalha na física, mas trabalha também em história e tem alguns. É presidente da nossa SBPC, que é a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Quando fala em divulgação de ciência, é o nome do Ildeu. E esse compartilhamento, esse tipo de comportamento diante de uma crise coincide com o que a gente conhece dessa nova geração de cientistas, né? A nova geração em si é uma geração que está acostumada com o compartilhamento. A geração do Uber, a geração do Airbnb, a geração onde a empatia é uma das características mais importantes na personalidade do indivíduo. Então, uma ciência com empatia é uma ciência que eu espero para o futuro, né? E eu vejo isso acontecer no presente e é algo que vai coincidir com os anseios dessa nova geração de cientistas. No século XXI, com a chegada da internet, a visão da ciência também começou a mudar em vários aspectos. A gente tem mais aquilo que inclusive o Marcelo destacou, uma geração toda que compartilha muito, que faz coisas em comum. Isso fez também com que tivesse muito mais gente pensando nessas relações da ciência e da sociedade, né? Vieram também o negacionismo, que também são ondas que às vezes aparecem na história da humanidade, ganhou força. E também em vários outros aspectos, a preocupação da comunidade científica, de uma parcela dela que se preocupa com essa relação com a sociedade, de fazer uma ciência mais compartilhada, uma ciência cidadã, de prestar mais contas do que a ciência também faz. E agora nós estamos vivendo um momento que essas questões todas estão sendo de novo colocadas em xeque. Nesse momento a gente vê, às vezes nos perguntam todo o tempo por que a desconfiança na ciência é crescente. Eu acho que não, eu tenho aí a gente tem que fazer mais pesquisa sobre isso. Nesses momentos tendem a se acirrar as polarizações. Eu acho que a grande maioria das pessoas no mundo inteiro e no Brasil tem ainda uma confiança importante e acho que a ciência é fundamental. Mas certamente nesses momentos de tensão se acirra posicionamentos e alguns setores, e no Brasil em particular, infelizmente, isso
às vezes percola para governantes, né, uma visão muito negacionista em cima da ciência, escorada também numa visão errônea de como a ciência funciona. Né? Às vezes você tem expectativas muito grandes que a ciência vai resolver tudo, e ela não vai resolver tudo, e ao mesmo tempo você cai, às vezes, em posições contrárias, achando que a ciência é um conjunto de conspirações contra pessoas ou que depende apenas de determinados interesses econômicos, o que também não é verdade. Mas eu acho que a gente tem, como cientista, que pensar no que a gente quer como cientista. A gente quer publicar um artigo como autor principal, ou a gente quer fazer os nossos experimentos e descobrir coisas novas? Eu acho que, como cientista, a gente precisa optar pela segunda opção. Sobre a questão das desigualdades, eu acho que isso é uma das coisas mais... uma das piores coisas do legado dessa crise vai ser, vão ser as desigualdades que vão se intensificar. Né? Infelizmente, como a própria Jaqueline colocou, há uma diferença muito grande na questão do gênero. Assim, eu posso dizer, eu sou branco, homem e não tenho filho, e eu posso me dedicar muito tempo para o que eu faço. Muitas pessoas não conseguem fazer isso. E isso precisa ser equalizado de alguma maneira. E a gente precisa se preocupar com esse tipo de coisa. O Brasil é muito desigual. E se a gente continuar da maneira como está, as coisas não vão melhorar. Ao contrário, vão só piorar. Talvez na pós-pandemia, talvez também a gente tenha um cenário bastante difícil que a gente vai ter que lidar. E também essas pesquisas, né, especialmente o levantamento feito pela Parenting Sciences, mostra que a pandemia ela tem afetado diferentes grupos de formas distintas. Né? Tem grupos que estão sendo mais afetados e isso é muito importante que a gente leve isso em consideração para pensar em ações no futuro para justamente para não ter disparidade, né? Para que a gente não promova a desigualdade, para a gente conseguir ter uma certa igualdade da academia. Então, talvez algumas ações que a gente poderia pensar, né, tempo maior, por exemplo, para o probatório, porque a gente percebe que os jovens, eles estão sendo bastante impactados por esse período da pandemia. Levar em consideração a questão da parentalidade, isso é muito importante, né, ver nas agências de fomento essas possibilidades de se colocar isso nos editais, né, desconsiderar esse período ser levado em consideração, né, com relação à parentalidade. Tudo isso vão ser iniciativas muito importantes que a gente vai ter que refletir e vai ter que implementar no período pós-pandemia. Eu tenho dado muito parecer para aquele New Horizon 2020 da Europa e eu vi uma coisa que me chamou a atenção. Pessoas do gênero feminino que punham no seu currículo de forma muito clara quantas ausências e por quanto tempo, porque isso está sendo considerado por gravidez, maternidade. Eu acho que isso tem que ser, de fato, implementado. E nós que julgamos, que, na verdade, quem julga os projetos não são ETs, somos nós, comunidade. A comunidade tem que criar uma avaliação que não interessa dentro dessa pesquisa colaborativa da empatia, como você colocou, fazer ciência pelo prazer da ciência e de ver o avanço do conhecimento, que não interessa mais entrar tanto nisso, primeiro, último autor, e aquele negócio que agora você já está com 3 asteriscos, número 1, número 2, número 3, contribuíram igualmente. Outro dia eu até pensei, acho que eu vou pôr asterisco em todos e dizer que todo mundo contribuiu. Cabe a nós, temos que impor essa mudança. Faço até uma solicitação, quer dizer, mais uma conversa aqui também com o Luiz e com a Helena, né? os dois dirigentes aí da academia, da gente fazer um esforço para que as universidades, a Andifes, por exemplo, podia nos ajudar nisso,
O CGE tem esse papel de fazer um levantamento mais rigoroso de como é que está essa situação dos jovens pesquisadores brasileiros. Como é que eles estão percebendo o momento, quais estão indo fora, como a gente pode construir mecanismos. Eu acho que nesse momento pós-pandemia, a gente vai ter de fortalecer imensamente os programas de bolsa para poder segurar os jovens aqui. Criar até bolsas extraordinárias, mais criativas e fazer todo um esforço para a gente fazer isso. Eu acho que a gente tem que fazer isso com possibilidade para tentar segurar mais os jovens no Brasil. Lembrando também que nesse momento de pandemia o mundo inteiro vai estar afetado. Então a facilidade para ir para lá também vai ser afetada. Então a gente tem que fazer um esforço grande para manter os nossos jovens aqui e com trabalho. A gente precisa de fato construir um projeto de país e a ciência e tecnologia é um elemento central. Eu acho que a pandemia está nos criando algumas oportunidades com todo o pesar imenso que a gente tem pelas mortes que estamos vivendo, pela situação dramática do Brasil, muitas vezes por incompetência ou até por políticas contrárias à ciência que estão sendo efetuadas, a gente tem um desafio aí de como que a gente pode construir no pós-pandemia uma economia mais solidária, um desenvolvimento sustentável, que aproveite as riquezas do Brasil e que também encontre emprego e atuação para os nossos jovens cientistas, que são brilhantes, como vocês viram nos dois anteriores. Realmente existe essa angústia, quase essa apreensão muito grande em relação a como vai ficar o financiamento da ciência. Eu acho que essa pandemia serviu para mostrar como é que a ciência é importante para o país, como é que o Brasil não pode ficar dependendo de insumos, né, importados da Índia, de equipamentos de proteção industrial importados da China, mas é mais que isso. A economia do Brasil está indo para o brejo, essa é uma recessão fortíssima, né? E nós não podemos ficar diante de uma régua que diz que o fundamental é reduzir a dívida pública, não é o investimento, porque o investimento também reduz a proporção entre a dívida pública e o PIB, aumentando o PIB. E a participação do setor privado é muito baixa se a gente compara com outros países. Então, esse é um desafio. Para isso, ter política pública, para estimular isso, né? Nos outros países também, os empresários são estimulados. Aqui também tem uma questão de cultura, né? Porque a gente tem um empresariado que foi, historicamente, muito mais pela exploração imediata das riquezas do país, que são imensas, e pouco para o investimento de risco, né? De apostar em colocar valor agregado nos nossos produtos, etc. Mas a ciência brasileira já contribuiu, evidentemente, imensamente para a própria economia brasileira. Isso, às vezes, não é visto. Então, nós temos de nos defrontar com uma visão, e a gente se defronta isso todo o tempo no Congresso Nacional, não só na questão... Se a gente tem de continuar brincando, porque no mundo inteiro, quem financia pesquisa básica são os governos, né? Estados Unidos, inclusive, China. Bem, então, a gente tem de continuar nessa batalha. Mas você tem razão. Esse marco legal que eu mencionei, que as entidades se mobilizaram, ele possibilitou um contato maior das universidades com o setor privado, mas ele tem que ser transformado mais na prática, ele tem que ser transformado em prática mais. As nossas universidades têm de sair também um pouco mais, né? Já tem feito um esforço para isso, tem muitas que fazem isso, tem a criação de várias pontes, tem a Embrapi aí que está fazendo um trabalho bonito, e é uma coisa que é construída também, né? Demora algum tempo, mas é fundamental que a gente amplie isso. A graduação atualmente no Brasil não fomenta interdisciplinaridade. Ela ensina em pacotes e ela espera que o indivíduo use esses pacotes e crie essas conexões. E é muito difícil fazer isso, né? É com muito tempo que você consegue fazer isso. Porque não adianta você juntar peças e achar que peças juntas vão resultar em alguma coisa coerente. Assim como um grupo de neurônios não significa cognição, né? E isso tem base nas teorias de rede, né, de interação, onde as interações criam propriedades emergentes. Então, o que eu busco, né, e eu acho que a gente deve buscar com essas interações entre cientistas, são propriedades emergentes, são características que vão além da nossa capacidade como indivíduos de realização, né? Então, a transdisciplinaridade, como combinar diferentes áreas, diferentes indivíduos com diferentes expertises e criar algo novo, é um desafio.
mas é algo que vem contra a convergência e a terceira revolução, que é não simplesmente a adição de dados, mas a complementação que cria algo novo, uma entidade nova, uma propriedade emergente. Então, eu acho que faz todo sentido e, obviamente, as ciências sociais e as humanidades têm um papel importantíssimo nisso, muito importante. Elas geralmente são negligenciadas, mas a gente vê como elas são importantes. Por exemplo, nas nossas ações sociais aqui na Unicamp, muito importante para monitoramento das populações, contato com a população. A intervenção em si é baseada em conhecimento social, né? Então, eu acho que é fundamental.